I came from a public school in California, where I taught for 18 years before coming here, and it was an amazing difference to be in an environment that is well-funded, that you're surrounded by incredibly professional people, just wonderful students. The whole community is very inviting and very welcoming. And I feel very fortunate to be in this community. I feel because I'm with such outstanding colleagues and professionals, I feel like I'm learning every day. I'm being challenged every day to be my very best. And I'm giving all the tools to continue to do that. So if you had any indifference about coming here, I think you made the right choice. Posso dizer que uma das melhores empresas que trabalhei até hoje. Somos todos amigos, temos nosso time de futebol, fim de semana, para quem gosta, para quem joga. Seja bem-vindo. Aqui você vai se dar bem, com certeza. Welcome to Greatest. We are the big family. This is the fifth international school I've worked at, and I'm overwhelmingly amazed by how passionate they are and how student focused they are, and that so many of them want to go the extra mile and give much more than what they're actually asked to do to make Graded a strong community. It's such a great community feel. So we've been very, very happy here. If you need something when you arrive, I'm here and more than happy to help you out. Minha trajetória, ela começou como jovem aprendiz no departamento de RH. Eu entrei sem saber nada, porque aqui foi meu primeiro emprego e eu fui super bem recebida pelo pessoal. Eles me ensinaram cada detalhe, cada forma de trabalhar da escola. Eles me receberam super bem e você se sente abraçado, você se sente parte dessa empresa. Através do RH eu tive a oportunidade de crescer, tive a oportunidade de ser efetivada. Agora eu estou engajada a ajudar na parte de eventos e estou sendo super apoiada por todo mundo, principalmente pela diretoria, que na maioria das empresas é algo meio intocável você fazer parte, conversar com a diretoria. E aqui isso é super aberto, eu tenho a oportunidade de almoçar com os diretores, de conversar com eles e de estar próximo deles, criando uma relação de confiança, uma relação de conforto para mim, de saber onde eu estou pisando, saber que eles estão apoiando o meu caminho, a minha trajetória aqui dentro. For the last 4 years, Graded has been inspiring and challenging me a lot. Despite of being an IB teacher, Portuguese teacher, I have been coaching futsal, soccer, always girls teams, do ASIA, FALA, community service, BRICS, I have been working a lot. And I can assure that we have been succeeding a lot. Welcome to Graded. Que legal que vocês já estão aqui. Welcome to everybody. And for sure, Graded feels like home. Not only for me, but I think for most of the people that work here. And it feels like home because you feel like you are accepted, you are welcome. And anytime you have a problem, you know that somebody will come for you and help you. Great to see you. Eu sou muito feliz e muito grata por tudo que eu conquistei, que eu conquisto e que eu ainda vou conquistar aqui, trabalhando durante todo esse tempo. E as pessoas são muito acolhedoras, tem pessoas que são muito convidativas. É muito gratificante você trabalhar num ambiente bom, que você tenha não só colegas, mas amigos, companheiros, pessoas parceiras, né, que fazem a diferença na sua vida, não só na sua vida profissional, como na sua vida pessoal. Então você cresce muito e é uma alegria imensa. Eu gosto muito de trabalhar aqui porque é diferente dos outros lugares que eu já trabalhei, porque a escola dá bastante estrutura pra gente trabalhar, tem muitos projetos e eu tô aprendendo bastante aqui. Olha o tamanho da cozinha, a gente tem todos os equipamentos, o alimento é da melhor qualidade e isso, trabalhar assim é muito bom. Das melhores empresas, melhores fornecedores a gente tem e o controle de qualidade, que é a parte que eu trabalho, né, muito bem feito. Ah, a comida é muito boa, muito boa. O chefe de cozinha também ajuda nesse controle de qualidade. A Emília, que faz os cardápios, sempre faz os cardápios muito bons. Por isso que a gente consegue entregar comida de qualidade. Eu era assistente há 2 anos atrás e hoje sou coordenador. Então, eu acho que eu tive uma visibilidade, eu consegui mostrar tudo que eu vim fazer, mostrar todo o meu potencial e acredito que fui reconhecido e continuo sendo reconhecido.
O que eu gosto aqui também, por ser uma instituição sem fins lucrativos, é que a facilidade de adquirir coisas que você precisa para trabalhar tem muito menos barreiras. Também participo de algumas atividades aqui na escola, como o Graded Runners, que é um programa que vem um professor aí para treinar a gente a correr. A gente faz muita coisa divertida. Welcome to Graded, and I bet you have a lot of opportunities here. See you soon. Essa escola graduada, meu, pra mim assim, eu abracei de um jeito, falei pra minha esposa. Depois que eu tiver velhinho, uns 70, 80, 90, 100 anos que eu vou me aposentar, eu vou dizer assim, quero continuar lá. Porque assim, é legal fazer parte aqui, sabe? Tô muito feliz mesmo. É o lugar, eu me sinto bem, gosto do que eu faço. Onde que me chamar pra trabalhar aqui? Cada cantinho aqui eu vou com o maior prazer mesmo. Eu tô muito feliz, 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 feliz. Falei pra minha esposa, se for um sonho, não deixa eu acordar, não. Ela falou, não, é realidade, beliscou já. Até lá em cima, eu digo uns degrauzinhos, né? A parte que todos são importantes, cada um tem o seu setor, faz a sua diferença. Mas aqui a Dona Elane, seu Renato, as meninas do RH, administração, tudo. Então assim, eu me senti assim, como se fosse 10 anos já trabalhando aqui. Eu não tenho palavra, eu falei com a minha esposa, eu tenho uma filmagem hoje, tô nervoso. Ela, por quê? Fala tudo o que você sente. Eu, não, se eu falar tudo, eu vou ficar lá. Vai passar 1 mês, 2 meses, 3 meses, 4 meses, 1 ano, 5 anos, 10 anos. Vai ser essa mesma determinação. Porque quando você encontra o lugar que você gosta, realmente, gosta do que faz, não tem essa de, ai, tô cansado. Eu venho assim, tá, todo motivado pra trabalhar. E vou embora assim. Ah, mas amanhã volto de novo. Defendo que nem fosse o tempo do Pelé, né? Honrando a camiseta mesmo, assim, ó. Então é aquele torcedor que gosta, que ama. E eu, a graduada, ó, é tudo agora. Faz parte, é a segunda casa aqui. Graduada pra mim é um mundo, assim, ó, imenso. Eu tô abraçando de uma forma sem largar. Tô muito feliz mesmo. Joia, obrigado. Seja bem-vindo. Aqui é uma família. Valeu. See you later. Thank you. Bye, bye. Thank you.